Projeto Mão Dadas foi fazer uma apresentação no Cidade Viva. Eu fiquei impressionado com o trabalho que ele desenvolve aqui nessa escola que fica na cidade de Timon e que já é desenvolvida há 14 anos. Estou aqui com as professoras, coordenadoras, diretoras. Daqui a pouco a gente vai falar com cada um, né? Mas a Arlene Silva foi ela que levou um grupo para se apresentar, um grupo de dança no Cidade Viva. E eu pedi que fosse convidado para mostrar aqui o trabalho que eu achei muito interessante. Coincidentemente, cheguei no meio de uma festa, não foi, Arlene? Isso, é aniversário da professora Maria do Livramento. Viva Dona Maria do Livramento, minha gente! Uma salva de palmas para ela, olha aí! Em homenagem, porque a senhora está fazendo um ano hoje, primeira entrevistada vai ser a senhora. Há quanto tempo a senhora trabalha aqui, Dona Maria do Livramento? 4 anos. 4 anos. O que a senhora faz aqui no Projeto Mão Dadas? Eu, quando eu iniciei, eu para a sala de aula, professora de sala de aula. Mas disse que aqui não tem aquele negócio de só fazer uma coisa, não, né? Todo mundo pode fazer de um tudo. Todo mundo pode fazer tudo, todo mundo faz tudo aqui, todo mundo. Por isso que o nome é Mãos Dadas, né? Uhum. E esse ano eu estou trabalhando na biblioteca. Trabalho muito bonito, para você conhecer nossa biblioteca. Tem um acervo muito, muito interessante. Os alunos aproveitam a biblioteca? Bastante. Vão ler? Todo dia, vão ler. Todo dia. Eu sei, mas quando bate o recreio... Quando bate o recreio, tá todo mundo lá. Vão só lanchar e do lanche já vão para lá, porque todo dia tem uma atividade. E o lanche daqui é bom, pessoal? É ótimo, maravilhoso. Uhum. Maravilhoso. Todo dia os meninos comem bem. Todo dia os meninos comem bem. Tá bom, então. Eu soube que o pessoal passa o dia todo aqui, que é tempo integral, né? É, tempo integral. E esse aniversário hoje é porque a gente tem um projeto aqui, Gente Feliz. Então... O intuito é fazer com que os professores, os alunos, eles se sintam bem em trabalhar e estudar aqui. Então, a gente, sempre que alguém aniversaria, a gente faz alguma coisa desse tipo e tenta repassar esse pensamento positivo para todo mundo, para a gente, aos poucos, mudar a realidade na qual nós vivemos. São quase 500 alunos que estudam aqui, mais ou menos. São 800 alunos. 800? Nossa, mais de 300, então, na conta. 500 só no tempo integral. Ah, tá. Aí tem os alunos que estudam período regular, do primeiro ao quinto ano. Eu achei muito interessante porque é mais ou menos um trabalho filantrópico, mas tem parceria com prefeituras, com secretarias com e tudo empresas, mais, né? Com empresas são também. São 20 empresários que nos ajudam. E parcerias, assim, os pais ajudam, pessoas de fora. Sempre que a gente vê uma oportunidade de alguém ajudar, a gente vai atrás. Nos apresente aqui a nossa professora, por gentileza. É a diretora titular, Mara Valesca. Uhum. Ela já está aqui desde o início, desde os 14 anos de fundação. Nossa senhora, entrou aqui criança, né? É, aqui é a minha escola mesmo, né? A minha formação devo aqui. Pois me diga, essa combinação, essa parceria, seria o resultado para uma escola dar certo? Porque a gente vê aqui que as pessoas evoluem bastante. É, desde o início, o padre Diniz fez questão em contar com os membros da comunidade. A escola foi construída em regime de mutirão, então cria todo esse espírito que faz jus ao nosso nome, Mãos Dadas. O que o colégio oferece para as pessoas que tem aqui? O dia a dia, para quem é internado, quase interno, semi-internado, né? Certo. Então, as crianças entram às 7 horas da manhã, saem às 16 horas, fazendo um total de 4 refeições, café da manhã. Como é o começo? Chego aqui, né? Tem o café da manhã primeiro? Ele chega aqui, tem um café da manhã. Tem refeitório específico? Temos um refeitório, bastante equipados. Quantas pessoas trabalham no refeitório e assistem quantas crianças? Todas elas se lancham? São 15 crianças, todas elas lancham. E os alunos no tempo integral, eles passam o dia inteiro na escola. Mas também os alunos do regime regular, a gente tem uma atividade no contraturno. Então, no contraturno, eles vêm tanto para atividades do Mais Educação, como oficinas que o padre nunca abriu mão de tê-los o dia todo na escola. Né? Que tipo de oficina vocês oferecem? Nós temos o badminton, o balé, o teatro, o empreendedorismo, a banda fanfarra, música, dança, espanhol, inglês, computação. É uma série de atividades, dentre outras, que nós paramos também por falta de apoio. Né? Nós tínhamos uma eletrônica, tínhamos uma metalúrgica, porque o padre sempre teve esse propósito dos alunos também se estenderem a um curso profissionalizante, né? Mas já há uns 3 anos para cá, o SEBRAE está firme e forte conosco, e aí não só para os nossos ex-alunos, como para a nossa comunidade, que foi algo que veio muito a somar. É algo impressionante, viu, o resultado, porque eu estava lendo o release de vocês, e tem um depoimento de uma mãe dizendo que o filho dela sempre saía de noite para a rua. E depois que está estudando aqui, não vai dormir cedo para acordar cedo, porque aqui também tem muita atividade física, não é isso? E tem essa interatividade que dá prazer as pessoas irem para o colégio.
Dá. E eles fazem, inclusive, as atividades de casa na sala de aula, com o apoio dos professores, né? Os professores também têm tempo integral. Isso. E outra coisa, Laís, é a questão do nosso lema, é estude e trabalhe para promover o seu povo. A ideia é que, quando os alunos se formem, eles retornem para a escola para ajudar a comunidade. Prova disso é a professora Alana Maiara. Ela é da nossa primeira turma. Alana, vem a cada, Alana. E ela hoje é professora. Bem, você então é um exemplo, né? Isso daqui, de uma escola que deu certo, né? É, na verdade, eu acho que é um sonho de uma pessoa que se transformou no sonho de várias pessoas. Então, o sonho do padre Diniz foi depois o sonho da minha família e estou ajudando a realizar não só o sonho da minha família, mas o sonho de diversos alunos que estudam aqui, colaborando agora como educadora. A oportunidade que você teve, que muitos não tiveram, com certeza você teve um caminho diferente. Foi, graças a Deus. Então, eu estou, como o próprio lema da escola diz, eu retornei à escola e estou ajudando o meu povo, a minha comunidade, com o meu trabalho voltado para essa comunidade. Você é professora de quê? De História. Como é teu nome? Suzane. Suzane, parabéns para você. Jurandir, professor de Informática e Empreendedorismo. Eusiane, professora de Língua Portuguesa. Herotildes, Hora da Leitura e Hora de Estudo. Olha aí, até isso. Emanuele, professora de Matemática. Isabel, uma das coordenadoras pedagógicas. Arlene, diretora adjunta. Aqui já é Alana, nossa. Professora de espanhol. E a primeira, né? É, a primeira escola a ter espanhol também. Do município. Legal demais. Aqui já Valesca, diretora titular. Aniversariante. Livramento, bibliotecário. Olha aí, vire para lá para o pessoal lhe ver. Aí, Livramento, bibliotecário. Adriana, geografia. Lady Lene, professora de balé. De balé, Lady Lilian, professora de ciências. Lígia, professora de língua portuguesa. Giuliana, professora de educação física e artes visuais e expressão corporal. E tem a galera que está registrando ali, né? Como é o nome dele? Me esqueci. O Wilker, né? A Socorro. Né? E a Deice, né? A secretária. Agora, você do interior, que quer se destacar como político, não é isso? Como algum secretário de educação, venha visitar essa escola, fica em Timon, né? Em Timon, um local super fácil e vale a pena. Vocês podem passar a dica pro povo, não é não? Pessoal, até mesmo o pessoal daqui de Teresina, às vezes tem uma escola que é maltratada, não tem como, não tem saída. Vamos integrar todo mundo, porque o importante é integrar a família e tudo, né, professora? É sim. Aqui os nossos pais, eles estão integrados, acredito que a receita é para que tudo dê certo. E a gente faz o apelo, né, aproveitando essa oportunidade, de dizer que a gente vive de ajudas, né? Então, aqui, muitas das vezes, nós mesmos, a equipe docente, é que trabalha para melhorar a qualidade dos alunos. Então, assim, é realmente muitas mãos dadas. Porque nenhum de nós é tão bom quanto todos nós juntos. Salve de palmas para todos nós, mãos dadas!